Eu não tô na sua pele. Mas só agora eu vim perceber como é difícil criar muitas máscaras pra chegar onde quer. Ele te enviou uma mensagem. Você tem feito durante esses anos uma peregrinação sem medir esforços, em busca do homem que supostamente matou sua esposa. Está cada vez mais próximo de descobrir a verdade. Sua jornada um dia vai chegar ao fim, mas antes, os inimigos mais sórdidos se levantarão dos lugares mais remotos e todos virão atrás de você. As pessoas que aprendeu a amar, sua família, seus amigos, com o tempo também padecerão. E não lhe restará mais nada. Essa é a sua última chance de desistir. Quando iniciar essa nova caçada, não haverá retorno. Não haverá como se esconder. Nós só temos uma chance. Preste muita atenção, porque eu só vou falar uma vez.